Agora eu quero que você acompanhe a situação que os moradores do povoado, da região ali de Itapuranga da Ajuda, povoado Salvadorzinho, em Itapuranga da Ajuda, o pessoal do povoado Sapé também, eles têm enfrentado problema de falta d'água. Alexandro mandou mensagem para a gente, para o nosso WhatsApp, e o pessoal também do povoado Salvadorzinho. Vamos ver aí as imagens aí e o vídeo. Estamos sem água aí. Tá vendo? Caixa vazia, sem um pingo de água. Roupa para lavar, lavanderia, não tem um pingo de água, tá vendo? Aqui, ó. Carregando na galinhota, para ver se lava na casa da vizinha. Queremos uma resposta da prefeitura de Itapuranga da Ajuda, entendeu? Já estamos aqui há 2 semanas sem um pingo de água. E ninguém dá uma resposta. Vem para mim aqui, vem comigo aí. A gente já entrou em contato tanto com a Companhia de Saneamento de Sergipe, tem uma parte pequena ali na região de Itapuranga, que é responsabilidade da DESO, e uma grande parte que é responsabilidade da Prefeitura de Itapuranga. A TV Atalaia já falou com os dois órgãos responsáveis, tanto a Prefeitura de Itapuranga, quanto também a Companhia de Saneamento. A Prefeitura de Itapuranga disse que vai averiguar, apurar essa situação, porque eles dizem que as 4 bombas ali que abastecem a região do povoado Salvadorzinho, ali naquela região, as 4 bombas estão funcionando. Mas eles vão trazer um retorno para a gente ainda hoje, a gente pode retornar com isso amanhã. A Companhia de Saneamento disse que realmente tem um problema ali na região do Sapé, e também já mandou uma equipe para lá para resolver. Nosso muito obrigado ao pessoal da DESO, o Flávio Vieira, o pessoal aí da Prefeitura de Itapuranga, o Júnior Fontes. Obrigado pelo retorno imediato para a gente.